Múmia. Então vamos voltar com a Jéssica Cruz. Ela tem um convidado especial, já está com ele, o nosso prezado, o Ovelã Amaral, o nosso carnavalesco Ovelã. Será? Vamos ver se está por ali. Nos trazendo detalhes, hein? Que foi? Será que ele está hoje conosco? A previsão do tempo desse Carnaval 2020, minha querida Jéssica, conta para nós. Sol tá tendo, viu, Sérgio? Tá muito quente, calorzão daqueles. Só que vamos saber mais detalhes porque tá todo mundo curioso. Carnaval, será que até o fim do carnaval a gente vai ter esse sol para poder ir à praia? Vamos saber. A gente vai conversar aqui agora com o Overlan Amaral, que tá aqui ao meu lado já para dar esses detalhes. Já fui perguntando: vai ser chuva? Vai ter ou não? Vai ter sol? Bom dia. Bom dia. Não, o tempo vai ser esse tempo variado, né? Alguns momentos pela manhã você tem muita nebulosidade, mas durante o período da tarde, muita insolação. Todavia com possibilidade de pancadas de chuvas, né? Então, um tempo bom, mas instável, sujeito a pancadas de chuvas. Por outro lado, as temperaturas muito elevadas. Desde as mínimas, no período da madrugada, por exemplo, aqui em Aracaju, nós estamos tendo mínimas de 26 graus. E as máximas que estão chegando 32, 33 graus, no interior 36, 38 graus. Então, muito quente. Inclusive, a minha equipe estava ontem lá em Neópolis e o calor estava daquele jeito. E aí, quando está próximo ao rio, a tendência é essa mesmo, né? Exato, a tendência é essa, porque lá, além da incidência do calor, você tem muito vapor que vem do rio, então forma um efeito estufa, fica aquele calor abafado. Como também aqui no litoral, na Grande Aracaju, a gente tem sentido, hoje mesmo a previsão está indicando tempo abafado aqui para o litoral, para a Grande Aracaju. Esse tempo abafado faz com que também chova. Isso faz com que chova. Esse é o mecanismo, é o tempero principal para a formação de chuva, especialmente daquelas chuvas localizadas. Você vê de repente forma-se uma nuvem local carregada e vem a precipitação. São chuvas locais. A gente pode falar isso também para o sertão? Sim, também para o sertão. Inclusive, nós estamos monitorando há pouco e observando que no sertão, desde lá de Gararu até Canindé, o índice de nebulosidade aumentou. E há a possibilidade de pancada de chuva a qualquer momento. Então, olha, carnaval de muito sol, tem sim a possibilidade de chuva, mas se chover, espera um pouquinho, porque o sol aparece a qualquer momento. Imediatamente, a predominância maior vai ser de sol. Sol e calor. Sol e muito calor, que eu já estou sentindo aqui, já estou com calor, o sol está batendo aqui no olho, viu, Sérgio? Tá uma situação, mas é legal. Eu gosto de calor, gosto de sol e gosto de praia também. Quem me acompanha sabe. Sim, nós sabemos, querida Jéssica, o pessoal trabalhando ali atrás, ó, atrás dos nossos personagens principais, tem o pessoal trabalhando. O Velan Amaral tá bonito, o Velan Amaral, ele está me lembrando, se tiver uma foto eu colocaria ao lado dele assim, ele me lembra Jean Paul Belmondo, um dos maiores atores franceses, um dos grandes nomes do cinema mundial. Jean Paul Belmondo, daqui a pouquinho pega uma foto, faz uma foto do Overland assim e coloca o Jean Paul Belmondo, parece irmãos. Obrigado, Jéssica. Overland, um abraço. Galã, bonito demais. A gente já se fala, Jéssica Cruz. É igualzinho, é igual. É, Jean Paul Belmondo. São 8 horas e 10 minutos.